Bom dia, pessoal do nosso canal Novidade da Roça. Olha aí essa cena aí nessa manhã, aqui na casa aqui de um conhecido nosso, aqui em Jordânia. O gato querendo mamar, o peito da cachorra e a cachorra permite. Olha essa cena, pessoal. Mas não, a cachorra não tem filhote não. É o gato que está caçando um peito da cachorra para mamar. Pois é, pessoal, é isso aí. Um abração.